Chicas e chicos, eu sou Liz do canal Com Outros Olhos e hoje eu vou falar sobre como é morar sozinho e em outro país. Muitas pessoas que planejam sair da casa dos pais pensam que sua vida será assim. Bom, tenho algumas realidades pra contar pra vocês. Então hoje eu não vou poder sair, é que eu tenho que pagar umas contas e eu tô sem dinheiro, sabe? A sua casa não será assim. E os seus natais não serão assim. Você assistiu até aqui e ainda tem vontade de morar sozinho? Então continue assistindo o vídeo. A primeira dica que eu dou pra vocês é planejar bem quando vocês quiserem sair de casa. Então começa juntando dinheiro. Não digo como você ser milionário, mas junta dinheiro pra vocês conseguirem viver uns 3 meses mais ou menos sem precisar se preocupar em conseguir qualquer trabalho. Eu sei que é bem difícil mesmo você trabalhar em outra carreira que não seja a sua. Então, melhor você juntar um dinheirinho e, mientras esses 3 meses, você já fica tranquilo e você procura trabalho na sua área. A dica que eu dou quando você vai morar em outro país é tentar, igual, fazer um pouco de amizade antes de você chegar no país. Tenta entrar em alguns grupos do Facebook. A terceira dica que eu dou, e a mais importante, compra um caderninho, esses baratinhos mesmo, e acaba anotando, sabe, administrando bem o seu dinheiro. Então você coloca os gastos principais, que seriam aluguel, conta de água, conta de luz, internet e comida, e alguns outros gastos, e também deixa um pouquinho de dinheiro para você poder se divertir, poder ir pro cinema ou comer alguma coisa diferente que você não possa comer toda semana. A outra dica que eu dou é trate de se alimentar bem, porque pode ser que alguns países, como o Chile mesmo, a saúde ela é muito cara, tanto a saúde pública quanto a privada, você tem que pagar uma certa quantia. Então, pra evitar você ficar pagando tanto, se alimente melhor, sabe? Eu sei, quando você sai da casa dos seus pais, você acaba comendo muita porcaria mesmo. Então, se alimente bem pra você não ter problema, sabe, de saúde. E a outra dica que eu dou pra vocês, e que eu acho também bem importante, é se programar, fazer um esqueminha do seu horário, pelo menos algumas semanas, pra você poder se ordenar melhor a sua casa, porque, ó, você não vai conseguir pagar uma empregada e você precisa deixar a sua casa pelo menos limpa, né? Não como um chiqueirinho. Então, trate de ordenar a sua casa, fazer compras de supermercado, fazer uma alimentação. Uma das coisas que eu faço na minha alimentação é um dia da semana, aliás, 2 dias da semana, eu só cozinho e separo por potinhos. E aí esses potinhos eu coloco ele pra congelar e depois eu só esquento no micro-ondas. Então, uma das coisas que eu deixo muito pra vocês aproveitarem é comprar um micro-ondas e comprar vários tapués, porque vai ajudar muito, assim, na questão de você não estar cozinhando todos os dias. Outra dica que eu dou também pra vocês é tratar de sair e buscar lugares, programas que não gaste dinheiro, sabe? Aqui no Chile, por exemplo, tem muitos parques e muitos museus. E também tem bibliotecas, né? Muitos parques, museus e bibliotecas que você não precisa gastar dinheiro. Então é bem bacana você sair também durante a semana, assim, no finalzinho da tarde, né? Ou também no fim de semana, pra você fazer um programa bem light e não precisar gastar dinheiro. Isso, espero que eu tenha falado todas as dicas. Se eu esqueci de alguma, eu posso fazer o vídeo parte 2. E aí vocês deixam as perguntinhas de vocês e aí a gente acaba se interagindo. Falou? É isso, chicas e chicos. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal e também colocar like no vídeo. E me segue nas redes sociais que eu sempre deixo no final do vídeo. É isso, beijitos!